estamos vendo aqui é o parque infantil aqui da Praça Oliveira, Praça da Igreja. Prefeito Sivaldo, ali também Manuel Fernandes, o Vivaldo Moreira Vadão, todos participando dessa entrega de mais uma ferramenta de diversão para as crianças de Capim Grosso. A alegria das crianças aqui nesse parque construído para propiciar brincadeiras entre as crianças. Estamos vendo aí os avós com seus netos brincando aqui na praça. Mas vamos olhar o resto da praça para vocês ficarem conhecendo. E aí, vocês estão vendo aqui, certo? Ali a gente vê ali um palco no fundo aí. Vocês estão podendo ver o palco, que vai servir para apresentações culturais, apresentações musicais e também, quando do aniversário do padroeiro da cidade, os momentos de leilões, etc e tal. Vamos continuar dando um tour aqui pela praça, para que você fique conhecendo melhor a Praça Oliveira após a reforma. Essa praça que veio embelezar ainda mais a Igreja Matriz de Capim Grosso. Estamos vendo aqui. Certo? É isso aí.